Casal Motovlog. Antes de abrir o vídeo aí, pessoal, já pedi para deixar o likezinho aí, ativar o sino de notificação do canal. Nós estamos em mais um passeio. Agora eu tava ali em cima, fiz a volta, desci aqui, pessoal. Depois eu vou voltar para aqui para vocês verem como é que é. Nós estamos na cidade de... chegando aqui na cidade de Cachoeira do Sul. Essa aqui é a barragem. A barragem bem bonita. Vou chegar ali para mostrar para vocês. Eu parei aqui para mostrar, essa aqui tem o barral aqui, ó. Já dei uma embarradinha na moto e não tô com vontade de embarrar a moto. Ia botar a moto ali para tirar umas fotos, né? Ficava legal. Mas não vou tirar ali para não embarrar. Embarra tudo, coitado. Aí que legal, hein? Muito bonito. Vou chegar mais pra cá, ver se tem a visão melhor. Deve dar pra brincar, dar uma pescadinha aqui também. Aí, pessoal, muito legal. Essa ponte, não lembro se foi essa aqui que caiu uns anos atrás aí, que eles reformaram. Acho que foi ela. Bem legal. Deixa eu ver se eu consigo ter mais uma visão mais pra baixo aqui. Daqui um pouco eu tô lá dentro da água. É que não dá pra ir mais. Muito legal. Nós paramos aqui pra dar uma... curtir o visual aqui, pessoal. Mas o vídeo, o foco do vídeo vai ser o mini zoológico de aqui de Cachoeira do Sul. Já eu volto com o vídeo. Nós vamos sair aqui de novo. Vamos continuar com o vídeo aqui e depois eu vou abrir o vídeo lá mais perto do zoológico. Isso aqui no verão deve ser bem legal. Tá, pessoal? Depois eu abro o vídeo lá perto do mini zoológico para mostrar a vocês o mini zoológico de Cachoeira do Sul. Então vamos voltando, pessoal, pegar a faixa de novo. Tem mais gente aí tirando foto. Tem mais um casal de motoqueiro ali embaixo. Fazer a voltinha aqui pra não embarrar muito. Nossa. Aqui é bem embaixo da ponte. Tem mais uma entradinha aí que não sei onde é que dá. Não, com jeitinho vai. Ó, oh, tem um buraco aqui do lado. Quase que eu piso em falso. Mais uma ajeitadinha. Hornet no off-road não é o adequado, mas de vez em quando tem que dar uma voltinha no meio do mato aí pra pegar umas imagens legal, uma paisagem legal. Aí, pessoal, só natureza. Só mato. Tem outra entradinha pra ali. Lá pro fundo, lá tem uma prainha, que eu não lembro o nome da prainha. Prainha aqui de Cachoeira do Sul. Olha, soltou uma madeira na perna aqui. Barrar um pouco a coitada aqui. Coitada da roneteira. Aqui o que eu vi na entrada aqui, pessoal. Mataram um galão bonito aí. Coitado do bicho. Fazer trabalho. Cada um tem sua religião, nada contra, mas... pobre do bicho.
vamos subir a Lombinha, agora vamos passar pela ponte e vamos pegar a entrada da cidade. Dá uma olhada. Agora vamos ver a visão de cima. Aqui do lado tem para quem quiser ir de bicicleta ou de a pé, para ir caminhando, pessoal. Não vai dar para ver no vídeo legal aqui. Desse lado aqui onde tá a água mais forte, aqui é a água mais represada da barragem. Os bancos de areia lá embaixo. Isso aí bem mais lá para frente deve dar uma prainha bem legal no verão, pessoal. A extensão mais ou menos de ponte aí, não sei quantos metros tem. E mais umas ruas aqui pra baixo. Se não me engano, tinha um pardal nessa ponte. Então tem que passar devagarinho, pessoal. O asfalto aqui até que é bom. De cara com a curvinha. Curvinha legal. Outra pontezinha. Mas era isso aí, pessoal. Agora eu fecho o vídeo agora. Só abro o vídeo quando estiver chegando no zoológico aí. Que era o foco do vídeo, pessoal. Então tá. Já eu abro o vídeo lá no zoológico. Vou chegar na cidade, descer e procurar, achar onde é que é o zoológico e vou fazer esse videozinho pra nós. Já eu volto. Cortar aqui. Cortar aqui, pessoal. Descer. Aí, pessoal, deu umas voltas aí, mas chegamos. Agora eu vou entrar no zoológico fazer a nossa filmagem aí, que era o foco do vídeo, pessoal. Até a volta.
Aí, pessoal, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Esse foi o zoológico aí, conforme eu falei no início do vídeo, que era o que nós queríamos filmar. Acabamos filmando a barragem, umas coisinhas a mais. Quem gostou do vídeo aí, deixa o likezinho. Se inscreve no canal aí, pessoal. Agora eu vou achar um lugar para almoçar. Tem um shopping aqui perto aqui. Nós vamos almoçar e vamos partir para casa. Vou fechar o vídeo lá no shopping lá. Mostrar lá o restaurante para vocês. E já fecha o vídeo aí, pessoal. Vou abrir ele lá no shopping lá que é aqui perto, aqui uns 5 minutos daqui.